Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, o vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho da minha compra semanal, tá? Para quem não conhece aqui o canal, eu trabalho da seguinte forma: eu não faço compras de mês, em questão assim de confeitaria, tá? Que eu tô falando. Eu não faço compra de mês, não faço compra de quinzena, eu não trabalho com estoque. Então, toda semana, de acordo com as encomendas que eu vou recebendo, eu vou comprando material para mim poder estar trabalhando. Então, tudo que eu compro é de acordo com os pedidos que eu vou recebendo, tá bom? Então, para essa semana, eu comprei essa quantidade de material que é para eu poder trabalhar. Quando for na semana que vem, vai ser outras encomendas, vão ser outros itens, e aí eu faço uma compra novamente. Então, toda semana eu faço uma comprinha. Então, acaba sendo uma comprinha pequena, tá bom? Porque, como eu disse, é semanal que eu vou comprando, não vou comprando para estoque nem nada, tá bom? Então, aqui eu comprei quatro chantilly Amélia, é o que eu uso, tá bom? É, eu uso ele já faz um tempinho e eu gosto bastante, tanto da textura como do sabor, rendimento, eu gosto muito. Então, eu comprei quatro unidades, tá bom? Comprei esse kit aqui de bandejinha de isopor. Aqui vem 10 bandejinhas, tá bom? E aqui é as bandejinhas onde eu coloco os docinhos, tá bom? É, já mostrei pra vocês também a embalagem, né, que eu uso pros docinhos, que no caso é essa daqui. É, eu compro dessa forma, sai bem baratinho e meus clientes não se importam, tá? Na verdade, eles não se importam exatamente de ser essa embalagem ou se fosse outra embalagem. Eles simplesmente não se importam com a embalagem que é usada. Então, pra eu colocar em uma embalagem diferente, em uma caixa, alguma coisa do tipo, sai mais caro. Então, eu teria que aumentar o valor de venda e, tipo assim, o produto em si não mudaria, entendeu? Só mudaria a embalagem. Então, meus clientes não se importam, eles não vão querer pagar mais caro por conta da embalagem. Então, eu trabalho com essa embalagem aqui que sai bem baratinho pra mim e assim eu consigo manter o valor de venda, tá bom? Então, eu comprei, aqui vem 10. E aqui, pessoal, vou mostrar pra vocês o papel arroz. Esse final de semana eu vou ter um bolo com papel arroz, tá bom? Esse papel arroz aqui vai ser usado para colocar num bolo de 2 quilos, tá bom? Ele vem assim, ó, retangular, mas eu vou cortar ele aqui ao redor para ele ficar redondo, tá bom? Bolo de 2 quilos eu só faço redondo. E aí, pessoal, esse bolo aqui é uma. Eu vou fazer uma decoração nele, que é uma decoração já bem antiga. Porém, eu nunca fiz, que é fazer a trança do cabelo aqui, ó, com o chantilly, tá bom? Vai ser a primeira vez que eu vou fazer e com certeza eu vou gravar isso pra vocês, porque pode não ser uma novidade. Como eu disse, essa decoração é bem antiga já, mas pra mim vai ser uma novidade, vai ser uma experiência diferente, porque eu nunca fiz, tá bom? Então, eu tô bem ansiosa pra fazer esse bolo. Porque, como eu disse, eu nunca fiz, vai ser uma novidade pra mim e eu espero que dê tudo certo, tá bom? Aqui, pessoal, mostrando pra vocês, eu comprei algumas bandejas, no caso são essas daqui de baixo, eu já vou mostrar elas pra vocês, mas eu quero mostrar pra vocês, essa bandeja aqui de isopor, tá bom? Essa bandeja de isopor, pessoal, quando eu compro, no caso eu não comprei pra esse final de semana, essas aqui é que eu já tinha em casa. Quando eu compro, vem um kit de 5 bandejas dessa daqui. Ela é uma bandeja de isopor, porém ela é firme, ela aguenta bem o peso, tá bom? E ela sai muito baratinho, gente. Sai 5 bandejinhas por R$3,70. Sendo que se eu comprar apenas uma, saiu às vezes o valor de R$2,90, de R$3,40, R$3,30, R$3,20. Então compensa muito comprar desse kit aqui, tá bom? Então, se você comprar, se você encontrar dessa bandeja aqui na sua cidade e você ficar na dúvida se ela aguenta o peso do bolo, sim ou não, pode ter certeza que ela aguenta sim, tá bom? Só toma cuidado em relação ao tamanho. Como eu mostrei pra vocês na semana passada, acho que foi na semana passada ou foi no começo dessa semana, não lembro. Um bolo que eu tinha feito nessa bandeja e eu coloquei um bolo de 2 kg e ficou bem apertadinho. Deu tudo certo porque o bolo que eu fiz, ele foi entregue dentro da caixa. Então deu pra cliente transportar tranquilamente. Agora, se você for fazer o bolo para entregar só na bandeja mesmo, seu cliente não quis a caixa,
Aí você toma cuidado para comprar o tamanho certinho, porque o bolo precisa de um espaço aí para o cliente poder conseguir carregar, tá bom? Então, no caso esse daqui, eu tinha comprado na intenção de colocar um bolo de 2 kg, não deu certo, então eu tô usando ele para bolos de 1 kg, tá bom? Então, esse final de semana eu também tenho um bolo de 1 kg, mas como eu disse para vocês, essas bandejas aqui eu comprei elas na semana passada, tá? Eu só quis mostrar elas novamente para vocês, porque elas são muito boas, de verdade, e são bem baratinhas. Aí aqui de bandeja eu comprei duas bandejas redondas, aqui a gente chama de prato, prato número 6. Aqui eu coloco realmente um bolo de 2 kg, cabe até um bolo de 2,5 kg, 3 kg, dependendo da altura e quantidade de recheio, né? Quantidade de camadas de recheio que for o seu bolo, tá bom? Essas aqui são bandejas de papelão laminado, tá bom? Eu comprei essas duas. E também comprei essa daqui, ó, que é para um bolo de 5 kg, tamanho B6, tá bom? Bandeja número 6. Aqui também cabe um bolo de 5 kg, 5,5 kg, dependendo da quantidade de camada de recheio, até um bolo de 6 kg dá aqui tranquilamente, tá bom? E foi isso que eu comprei, pessoal. Como vocês viram aí, foram poucas coisas. Não precisei comprar corante, essas coisas, porque eu já tenho em casa, tá bom? Como eu já expliquei para vocês, eu vou comprando de acordo com a minha necessidade, tá bom? Corante é uma coisa que eu quase não compro, tá? Porque eu compro as cores primárias e para fazer as cores secundárias eu vou fazendo mistura de cores. Por exemplo, para fazer chegar na tonalidade verde no corante. Às vezes, muitas vezes, na verdade, eu uso o corante amarelo e o corante azul, chega na tonalidade verde. Então, eu não preciso estar comprando um corante verde, tá bom? Então, corante é uma coisa que eu praticamente nunca compro, tá? E é uma coisa que tem um rendimento muito bom também, tá bom, pessoal? Então, foi só isso que eu comprei, tá certo? Essa semana vai ter bolos bem legais aqui. Eu vou gravar bastante coisa pra vocês, tá bom? Então, não se esqueça de se inscrever aí no canal, deixar o seu like e ativar o sininho de notificações pra você não perder nenhum conteúdo aqui do canal. Um beijo e até o próximo vídeo.